Estamos de volta, hein, senhores? Estamos de volta aqui com a disputa de terceiro lugar, porque, né? A gente foi trollado mais cedo aí pela HLTV e fomos trollados de novo, cara. O jogo começou cinco minutos antes do horário aí e a gente não tava preparado aqui, né? Eu cheguei aqui, eu vi que o pistol tava rolando, foi na hora que o negócio entrou no servidor, mas finalmente chegamos aí para. Empurrar a T1 na disputa de terceiro lugar contra a RBG, cara. Aqui é a mapa da NUK provavelmente pique da T1. Deixa eu dar uma olhadinha aqui como estão os picks e bans Ó, hum, aí eu fui enganado, hein. Eu, eu não sei se a HLTV tá certo, tá? Eu vou botar os picks e bans da HLTV aqui, ó. RBG escolheu NUC, T1 escolheu Overpass e sobrou o 2. Nossa, agora pra atualizar isso aqui, eu tava totalmente despreparado aqui pro jogo, mano. Eu cheguei aqui, o HLTV ainda nem começou lá, né? O tempo da partida não atualizou, mas os caras já começaram jogando. E a gente vai vendo aí esse comecinho de Nuck. Faz sentido a RBG ter picado mesmo, né? Que eles começaram de terra, então. Então acho que dessa vez tá certo. Tô atualizando aqui os bagulho. Ó, oh, RBG Vertigo, Oh, RBG NUCK T1 Overpass. E terceiro e último mapa vai ser uma Teste 2. Picks e bens bons pra T1, tá? Eu gosto desses Picks e bens. Eu acho que tem, tem uma possibilidade boa aí da Tiwan vencer. SMD3 no 2x0. Começa aqui da NUC. Agora sim, vamos pro jogo aí, agora vamos prestar atenção na partida. Começa da Nuck que não foi muito favorável. Perdeu o pisto, perdeu o segundo round agora tá de eco aí. O time brasileiro, ó. Tentando surpreender com as pistolinhas. A XMS já consegue trazer um kill. E pega um AK, meu amigo. Olha só, vai crescendo o XMS. Teve bala de um lado, bala do outro. Acabou caindo mal. Mas nas mãos do Cleis. XNS traz mais um. E o pesadelo sozinho tá meio longe aí da trocação. Vai ter. O oh, tá longe de nada, velho. Olha o pesadelo, mas olha o timing também. Ele pode abrir e tá de cara. Meu amigo, o jogador tava marcando, mas ele saiu do time perfeito. Ele vai trazendo aqui. Um kill. E agora são dois TRs vivos. Um minuto para ser jogado ainda. O time da RBG pode plantar C4, mas tem uma cara na mão do pesadelo. Vai ter clutch pra jogar. Não tem colete. Tem a Gaezinha. Olha a Gaezinha. Meu amigo, machuca demais. Vamos, pesadelo. Mais abertura. Do lado direito é perfeita e o Rex traz a kill. E o terceiro ponto da RBG: 3x0. Guys, deixa eu me recompor aqui. Peraí, deixa eu beber uma água. Então, né? O jogo começou 5 minutinhos aí antes do horário marcado Ou até mais do que 5 minutos é... E a gente chegou no mapa da Nunk. Mano, a Nunk da t foi até que boa contra a Guadicente Foi um 16 a 10 né? Eles perderam O lado CT saiu um pouco caro para T1, né? A segunda metade, eles não conseguiram pontuar demais Mas eu confio, hein? Eu confio que dá para trazer esse terceiro lugar aqui contra os americanos, cara Muito obrigado aí ao Mendes, o Japanete o Mate, o Tiagode, o Alan Benítez, o Pedro Lousada, o Ítalo. Todo mundo que chegou fortalecendo com os foros Tamo junto, hein. Chegamos aqui menos susto, mas chegamos aí pra transmitir a CMD3. Aqui é um 4 contra 4. Adivinha que round. Quarto round. Chop vai trazendo mais um aqui no avanço ali do pesadelo. Agora a t tem um homem em desvantagem. Um homem a menos aí pra jogar esse round. E tentar chegar no seu primeiro ponto, que é o Maluque, trabalhando de AWP dentro do bombsite, se aparecer ali ele leva, mas olha, a movimentação do álcool meu amigo, virou pelas costas trazendo aí ah, aqui kill no Maluque, agora o bombe da a tá completamente aberto, o vai ter que guardar as armas, cara o Mops tá ali no baixo, os CMS conseguem um kill ainda no fora, mas aí no 3 contra 1 tem pouca vida para jogar, vale mais a pena segurar essa é o pro round número 5, né? A RBG vai jogando muito bem de TR aqui no começo da NUC. Venceu os três rounds padrão. Venceu o primeiro armado também. Então, vão já fazendo metade do trabalho que eles precisam no começo desse mapa. Lembrando que ao mesmo tempo tá rolando a grande final lá da GuadScent. Deixa eu ver se já começou lá também. Tá rolando o jogo lá também. Vai começar ainda, não começou, né? Então a gente vai de T1 aqui por enquanto. E aí, quando acabar o jogo da t a gente pula lá pro jogo da Godsaint para tentar pegar todas as partidas, né? Com esse começo adiantado, vamos torcer pra T1 empurrar aí um 2 a 0 Quem sabe fazer uma reviravolta já logo nesse mapa da NUC do lado do CT. E trazer o Overpass, que foi a escolha dos brasileiros aqui, em cima da RBG. Godsaint começou? Não começou, não, ô Batata. Salvi, estude comigo. Está de volta. Eu nem abri os palpites, hein, guys? Nossa, não sei nem como é que a gente está aqui de audiência também. Vou abrir aqui os palpites. Dois minutos de palpites. Vamos ver o jogo da God, Não, estude comigo. Eu vou transmitir o jogo da T1, cara. Tava ninguém, ninguém ia transmitir esse jogo e para fortalecer a galera da T1 que quer ver os Golden Boys. A gente vai estar tá transmitindo a disputa de terceiro lugar, tá? Quem quiser ver a final da Sent, tem duas streams, ó. Deixa eu mandar aí para vocês, espera aí. Tem a stream do Michel e tem a stream do Joker. E aí vocês podem escolher. São duas, duas streams brasileiras, né? Pois é, mano. É porque é foda, né? Os dois jogos no mesmo horário e tal. E aí ninguém transmite o terceiro lugar. Então vou fortalecer aqui a galera da T1, e vamos empurrar aí para vir. De boa, guys, de boa. Eu entendo que muita gente quer ver a God Saint jogando a final, né? Mas é isso. Mas muito obrigado pela presença de todo mundo que veio hoje e assistiu o duelo brasileiro, né? Infelizmente, quando é duelo brasileiro, um brasileiro tem que ganhar, o outro tem que perder, mano. Vamos você para que na próxima edição da ECE Cash Cup seja um jogo brasileiro na final, né? E aí, aí todo mundo fica feliz. Aqui a RBG acabou chegando aí no quinto ponto contra um T1. Vem mais o um armado do time brasileiro. Agora a T1 tem a AWP de novo com o maluco. Vamos torcer, cara. Pra não tomar aquela primeira kill, né? O 1 tava jogando mal. Depois que pegava que a God Sente pegava a primeira kill do round. O pesadelo ia buscando o jogo pelo fora aqui. Acabou abrindo demais. O Vice tava esperando. Essa movimentação. E aí vai passando. Todo mundo o já atrás mais um. Cinco contra dois, porque o Cleija também puniu ali o avanço do PRT, ó. O XNS consegue trocar, mas é um 4 contra dois ainda vai tentando permanecer vivo lá na região do metal. Está on fire nesse round. Meu amigo Tá sozinho no mundo XNS RBG. Deu um nó aí no mapa para cima da T1. E é o sexto ponto dele 6x0, cara. Muito obrigado, Finger, pelo seu follow. Tamo junto, meu mano. Forçado da 1 nesse round, né? Aquele pistolete. Vamos ver se dessa vez. Dessa vez a gente consegue agredir aí o time TR, cara. Começo nada bom aqui no mapa da Nuke tentativa de avanço do PRT é punido por ali vem jogador da rampa também o Maps consegue aqui kill, mas a WP vai cantando é que o para lá que o para cá maluco conseguiu trazer um ainda é pedrada hein pesadelo sozinho no 2 contra 1, um. vai chegando o Chop ali pelo duto pesadelo vai ter que se movimentar bem demais se descer vai ter gente esperando ele nunca ia esperar nem suspeitar que o Chop tava marotamente maroto ali dentro do duto 7x0 pra RBG e vem o primeiro pause da partida. Eu posso dizer até que demorou, hein, guys? primeiro pause aqui, porque, mano, tudo bem, Nath1 né? jogou aquele primeiro armado, não deu muito certo. O segundo armado também acabou não encaixando. Esse vai ser um round importantíssimo. Muito obrigado, eu, Positive. Positive o Ou Valk. Positive Valk. Ou Vike. Like. Positive Tamo junto, mano. O que, que tá acontecendo com a T1? Ah, não sei, mano. Começo duro de jogo, né, velho? Pick de quem da RBG? Começo duro na Nuke, cara. Mais um armado aqui no oitavo round. Entrada rápida pelo Terra. Foi punido ali completamente cego. O XNS. O maluco vai chegando no cover. Vai trazendo mais um. 3 contra 3. Agora são dois jogadores brasileiros ali pelo cat. Mas o bombe tá completamente dominado pela RBG, hein? uno vai ter que vir aí para um backup rápido. Granadas voando. O job vai tentando acertar o Pés ali no meio da fumaça. Vai fazendo as granadas a 1 Abertura vai vindo, mais o espeto do Viz. Olha o que que ele faz, um tiro, duas kills e agora o round tá resolvido. 8 pra RBG, 0 pra T1 aqui. Meu amigo, que começo de nuke é essa? E dureza, hein, mano? 8 a 0 pra RBG, a t vem de novo aí no equinho, no pistolete pra tentar alguma coisa. Mas a verdade é que o time TR não só abre uma vantagem muito grande, mas também vai construindo economia, né, cara? Economia construída vai ser uma primeira metade mais complicada do que já tá. O Cleese acaba trazendo o primeiro jogador brasileiro aí, mas vem a troca, ó. XNS, pesadelo também encaixa uma pedra pra deixar no 3x3. Vai abrindo por aqui o balu que tem um AK ali de presente, o que é isso? O AWP do time da RBG tá on um fire hoje, meu amigo! Até varado o cara tá acertando, velho. 3x2 agora, Vice Rex contra Maluco. XNS e O vai se movimentando pela rampa. Tem ninguém vindo pra lá, né? O Rex tá aqui no metal, o outro jogador tá se juntando com ele ali pelo miolo. Xuan pode trazer um forçado agora, mas o timing da entrada pega o Maluco desprevenido. Tem que ter cuidado, o XNS, ó. A descida vai ser pro duto. Eles vão para B, meu amigo. Deu ruim, desce para B. O XNS escutou essa movimentação, né? Vai ter uma K pra ele ali, ó. Pegou uma casinha, pegou uma smoke. Vai se juntar com o Malbs que tá por lá. A gaezinha pode ser boa, hein? Olha a gaezinha. Passou um pouco ele mais é do uma... lado, mas a pedrada encaixa. E agora é MAUBS e XNS. Tá de É a WP, tem que abrir junto. Olha o perigo. Tentativa de retake da t ele vai acertando a bala, abriu de alta, errou o flick. O Nobis vai tentando adiantar, mas não é possível, velho. Olha o que que tá acontecendo, mano. Meu amigo, dá um tab pra ver o ping da t 40, 40, 70, 44, 41. Esse clutch do eu, hein, velho? Esse clutch do eu, tudo bem que era forçado da ano, mas mesmo assim, mano. Mesmo assim, cara. Esse Vist tá jogando demais, velho. Ó, o Vist tá 12/5 aqui. maluco. Um jogador por ali, o maluco vai trazendo duas kills. Não conseguiu a terceira, não deu tempo de dali. Tá o reload na WP, Mas ainda assim, vantagem da T1. O mouse vai achando aí, o chope. A T1 tá bem perto. A gente trazer esse round 4 contra 2. Mas tem que ter cuidado ainda, não pode vacilar, cara. A RBG tá se aproveitando de todas as situações, até as situações de desvantagem. PRT, olha ali no olho mágico da portinha para <laughs> trazer o Rex. E aí o XNS. Finaliza o primeiro ponto da T1: a 9x1. A final é nesse momento, guys. Ó, quem tá streamando a final é o Joker e o Michel, tá, guys? Eu tô fortalecendo a galera da T1 aqui que não tem ninguém transmitindo o jogo. Deixa eu mandar as strings de novo aqui. ó. E duas strings brasileiras aí para transmitir a final do campeonato. Muito obrigado, Lucas, pelo seu follow. Tamo junto, cara. Ah, tá. Aí. Agora apareceu os Safados perguntando da final, né? Vocês não estavam assistindo a stringa, Que eu avisei, mano. Eu avisei. Depois não fala que eu avisei, velho. Opa, rolou o casinho aqui do Rex, hein? 82 de vida pra ele tem um HS de Glock ali no TK Explosão do time da RBG, hein O Xeny está muito cego Mas vai conseguindo taxar o primeiro O PRT leva o segundo O terceiro também A t acordou, meu amigo E aí na entrada da RBG Todo mundo foi pra vala O Alco consegue trazer o um aquilo ainda para deixar de novo no 4 contra 2 E agora a vantagem É mais uma vez da T1 C4 tá dropada lá dentro do bomba Então os terroristas vão ter que buscar jogo em outro lugar, né eles foram ali pra rampa, ó. A C4 tá dentro do bomb, cara. Precisa nem se mexer, T1. t Mayer, né? Que isso? O Mayer tá na Furious. Furious Game, né? O Mayer foi pra Furious. Não vamos dar chance, hein, mano? Não vamos dar chance. Valoriza. Pelo amor de Deus, t O negócio já tá caro aqui, velho. 3x2. O tempo vai passando aí. Os jogadores da RBG vão procurando contato, meu amigo. Olha essa bala do Valco. E agora o round tá aberto, cara. 2 contra 2 tem 33 segundos para trabalhar ainda. O time da RBG. O Via está por aqui. O Valco tem 9 de HP, mas já WP ele pode trabalhar tranquilamente, né? Vai tentando. Fazer um fake entrada ali pela porta, trocação rolando, mas o álcool vai vindo pelas costas e o round pode complicar. Foi explotado e ele acerta o disparo e agora é 2x1. E o PRT tá sozinho no mundo, isolado. Vai ter que escolher um lado pra abrir, mas o round é da RBG, meu amigo. Que ah, balo, cara. Era um 4x2, cara. A RBG vence aí a partida. Vê se a partida não. Vê se o round. Calma, Tommy O negócio tá bravo, mano. Guys, pelo amor de Deus, velho. O negócio tá brabo, velho. O negócio tá foda aí, guys Tá diferente essa né, quem? Tá diferente essa né, que velho. Vamos torcer pra vir aí pelo menos um... Sei lá, um 10x5, né? Porque do TR da t até que jogou bem contra a GodSaint no TR. O CT não encaixou muito lá. Dessa vez aqui, mano, esse round saiu caro demais pro time brasileiro. Maluquinha buscando o jogo, mas o abriu ali de meio corpo vai trazendo dois jogadores à t mas a resposta vem... PRT vai se movimentando. Aqui é o Rex ainda, ó. Tentando varado. 3x3 mais uma vez. O avanço era bom na rampa, mas não conseguiu finalizar o Malbis E aí o Chop vai trazendo pesadelo. o pesadelo. PRT sozinho mais uma vez. A t vai sendo punida. Pra onde vai? É ponto mais uma vez da RBG. 11x1, cara. Mano, eu tô sentindo que a t tá abalada no sentido de que, tipo, os caras não tão confiante, tá ligado? Pra ir pegar kill, mano. Uh, aquele avanço do Malbis ali de MP9, ele... Sim, né? Num jogo normal, ele teria pegado aquela kill tranquilamente, velho. Nuke pick da t Isso, isso mesmo. Exatamente, velho. Não, RPG. Viajei. t pick overpass. Olha. Quer outra? Boa bang, hein, mano. Boa bang. Uma pedrada aí do XMS pra cima do Chop 1 One. Começa bem. Nesse 13o round um round eagle. Do time brasileiro. Round Eagle a gente sabe que é perigoso. Tem dois jogadores miados ainda do time TR ali. O Malbus abriu um pouco demais e foi punido pelo Rex. A T1 vai rotacionando já pra B com dois, três jogadores naquela região. Quanto a RBG ainda não desceu, né? Eles vão ficando ali pela rampa, tem um jogador procurando informação. O Chihuahua jogando. A espera, meio que não aposta. A espera do inimigo. O Wiz acaba trazendo PRT lá no secret aqui, o XNS vai se movimentando. Será que é o um cachorro? Olha esse tiro. XNS, isso é uma pedrada quilométrica aí para trazer é o Wiz. E a vantagem é do meu amigo. Olha a pedra. Coloquem seus capacetes, porque rolou pedradas nesse round. At1 deu-lhe É ponto brasileiro 11 a 2 Que roundaço, hein, mano? O negócio foi o seguinte, né? Finalmente acordou At1, cara. Mano, precisava de um round desse para pegar confiança, cara. Um round full eagle. Full eagle. At1 consegue converter. Vamos Torcer pro 11x4, velho. 11x4 tem jogo, mano. 11x4 tem jogo. Só que é difícil, né? É difícil. Mapa adversário aí, a T1 picou overpass. Ainda eu acho que o pique era bom pra t mas a RBG é um time chato, hein, mano. A RBG na NUC, eu acho que se eu não me engano, ganhou da, da Bad nos Best, que também é um time maço. Ou perdeu? Ou foi OT? Alguma coisa assim. Tá mutado, meu amigo 10 horas mutado aqui eu nem lembro quando é que eu aperto no botão <laughs> ah, mano, eu quero ser um streamer eu quero ser um streamer que tem condições de comprar um stream deck, mano, porque não tem condições não, velho, usar o teclado é dur duríssimo sempre fico mutado, já foi uma quarta vez hoje esse é caríssimo tá vendo? Olha o tempo, hein? Não tem tempo, tem tempo. Meu amigo, olha a Molotov, velho. Um passinho a mais pro lado, a Molotov tinha impedido o plant. O Rex vai voltando aí para a segurança do Breaking Bad. Quatro, a C4 plantada, um retake agora pro time da t jogar. 11 a 2 meu amigo. Precisa desse ponto. Já tem jogador da, B, da RBG no vidro. Então a t não sei se vai conseguir e se vai pensar em dar esse clear, né? Ó que vai passando. O jogador tá no cantinho. Maluco. Consegue trazer a kill de volta. É um x 1 agora. Não tem defuse. Vai ter que buscar o contato. Fechou a porta, meteu o clique. E agora? E agora? Não tem mais tempo. Vazou a AWP! Valve! Valve! Conserta esse jogo! Pelo amor de Deus! Não é possível isso, velho! Olha, que sacanagem, mano! Olha! Vazou a AWP, mano! Não, aí não, Valve. Porra! Não, velho. Esse, esse negócio, esse bug aí, guys, foi uma prim das primeiras atualizações do CS, mano. Lá em... Não foi das primeiras, né? foi lá do tipo 2014. Eles resolveram isso aí. Porque antes, velho, independente da arma que você tivesse, você colasse na parede, dava para ver a arma através da porta, né? Eles resolveram isso faz tempo, velho. Mas. Aparentemente não resolveram, né? Quer outra? Aqui é um 4x2, hein? Apesar do último round... Olha o varado do PRT, mano. Pegou ainda no chop. 4 contra 2. Os jogadores str vão indo pro bombe da B a team 1. Uma situação complicadíssima. Tem vantagem no round. Tem defuse kit no PRT ainda. É um 4x2. Mas o PRT tá só de Eagle, né? Vai ter que trabalhar juntinho. Trazer esse terceiro ponto é a mais... Do que é recomendado. PRT consegue aqui o um em cima do Rex. está sobrando o chop por aqui. Ele leva o primeiro. Mas aí vem a trade. Pelo menos a t chega aí ao terceiro ponto. Um jogo difícil. Um jogo complicado. O time brasileiro acredita aí nos rounds. E nos rounds mais difíceis eles vão trazendo, né? Esse aqui era mais um meia compra aqui. Salve pai de família. como ficou a situação da PEN. A PEN perdeu ontem, pai de família. Perdeu para esse time aqui da RBG, inclusive. É, e aí, eles não jogaram nem a semifinal e nem outro jogo, né? Perdeu nas oitavas, na verdade. Nas quartas de final. É, a PEN volta a jogar por outro campeonato na terça-feira, a T1 também. Terça-feira às 10 da noite. 12 engana? Para mim, BR engana, né? Não sei se pra RBG engana também. Vamos torcer pra enganar. Muito obrigado ao Dani Diesel, o Surf Drink, o Matheus, que deixaram aí os follows aqui na live. Tamo junto, guys. Vamos acompanhando aqui o primeiro mapa da disputa do terceiro lugar. Vou torcer pra T1 trazer aí. Esse mapa do lado TR, né? Não tem mais erro, velho. Não tem mais chance. Quarto lugar ganha algo? Não ganha. Quarto lugar não ganha nada. Não vai ter Godsent, não, o ô... Cacheirado. Eu tô, tô transmitindo a disputa de terceiro lugar aqui porque tem dois streamers descobrindo a GodSaint e eu tô fortalecendo a galera da Team One hoje. Vamos lá, guys. Pistola na tela, hein? Deixa eu mandar as streams aí da, da final. Ó. Quem quiser ver a final. Eita. Final tá nos links aí, ó. Olha a trocação aqui, hein? Câmera bugou. Mais o maluco vai trazendo mais um kill. 2x2, agora a T1 tem a chance de descer pra B. Mete o louco aí, meu irmão. Desce duto, mas tem gente aqui. O Clay já vai atirando, vai conseguindo a eliminação. O maluco tá sozinho no 2x1. Vai trazendo os disparos, não consegue finalizar. Finalmente cai aí o jogador da RBG. Maluco contra Hest agora. Tem que plantar C4. Tem mais ou menos aí por volta de um minuto. Então vai conseguir plantar tranquilo. O jogador já desceu, né? Já desceu no duto. Não tem o defuse kit. O Rex tem plantou aberto, Maluque. Vantagem é da um 1 para tentar trazer esse pisto Olha o Spike aí. Salve, grande Spike. Um tapa do maluco para trazer o quarto ponto. 12 a 4 a 1 Precisava de mais desse pisto e foi buscar, velho. 12 a 4, agora é o seguinte Vamos encaixar esses roundzinhos aí Vamos vencer esforçado, vamos vencer o próximo E trazer esse mapa da Nuke dá, dá pra trazer, mano Dá pra trazer O jogo da Guadicente é depois desse, não O Celo, o jogo da Guadicente Tá passando nesses links aí, ó Tão no chat, guys Eu devia botar um comando, né, mano Eu vou fazer isso Eu vou fazer isso BRT conseguiu a primeira eliminação aqui. E o maluco é a segunda. Nos tapas ali de cá. Vai trazendo o viso. O pesadelo vai trabalhando, esperando aí. A rotação do Duto já elimina mais um. A RBG decidiu forçar, decidiu ousar. E ousou até demais, cara. Agora vocês vão ter que ficar aí, ó. Com economia toda bagunçada, cara. Vamos caçar esses caras também, mano. Vamos crescer pra cima deles. Olha o Rex, hein? Nossa senhora. O pesadelo saiu na hora errada, mano. Ficou aí subindo e descendo direto ali. O Rex apareceu. E yeah, é a kill pro time da ABG. O maluco ainda tava por ali, foi pego fora de posição. Vem o Maubus para trazer a eliminação. E aí o Clayson sozinho no 2x1. Ah, ele não tem defuse, né? O que é menos mal. E viu. Beleza. Só segurar, hein? Então, o Maubus desceu aí para dar a segurança do bombe. Mas o Clayson nem vai tentar ainda assim. Uma galil para ele. Se fosse buscar era bom, mano. Mas eu acho que nem vale a pena também. Valia, né? Mas com, com a situação da C4 aí quase explodindo Eu acho que não valia, não 12 a 5 a T1 Tem um sonho Tem um sonho de chegar aí O time brasileiro precisa ainda de 7 pontos Pra empatar a partida E esse round vai ser aqui Então ganhando esse aqui vai ficar 12 a 6 E aí tem o um armado, cara E no armado é que... Não sei, né? Mas no armado é que tem mesmo que ganhar e jogar bem Muito obrigado, Nubu, pelo seu volo Tamo junto ah, não vou abrir enquete não, velho. Não vou abrir enquete, não. Porque a enquete zicou. Zicou o último mapa, né? A galera disse que não. Zicou não, né? A galera disse que não tinha um sonho e não tinha mesmo, velho. E eu sei que se eu abrir a enquete, vocês aí safados, vão dizer que não existe um sonho de novo. Né? Olha o PRT aqui trabalhando fora. É justamente o Clayzer que guardou a Galil. Que consegue essa primeira eliminação. E aí vem, ó. O maluco viu que tinha uma arma ali, velho. Já foi buscar. Vista de Mac 10. A tá trabalhando ali pela rampa. O Chop consegue achar uma eliminação. Mas olha a pedra do Rex. É 4 contra 2 agora. A T1 tem um round complicado pela frente. Tem que entrar na A, fazer a limpa, plantar a boa e segurar o retake. O maluco tá olhando ali pro Terra. Pro Terra não, pro Cat, enquanto vai trabalhando. Limpando ali o site O Malbis. O fica tenso, hein, mano? O fica tenso, porque qualquer ação, qualquer barulho que a Timano fizer, ela vai entregar... Todo o seu plano de round, né? Agora C4 no boom da a, Olha a abertura. Olha o time da abertura. Olha o perigo. O já vai vindo. Ele não viu. Ele não viu, velho. Ele não viu. Malves, o Malbis. O Malbis consegue a kill. O maluco que traz mais um. E agora no 2x2. A vantagem é da T1. A C4 tá plantada completamente aberta. Cadê os jogadores, velho? O Cameraman tá perdido. Mas a C4 tá ali, ó. Tá tranquilona. Não tem ninguém defusando. Vai ruxando por ali. O jogador da RBG. O Alu, que vai procurando contato. O Malvis vai brincando com as emoções. O Valco é o último homem. Foi eliminado o Malvis com três kills no round. É mais um ponto. That one, velho. Que beleza, hein? Precisa vencer round a round, né? Não é o plano, não é o Kogu falando. Mas tem que jogar o jogo round a round agora. O que os jogadores da RBG estão falando? Ah, mano. Time americano uhum. jogando jogando campeonato fala demais no voice vamos lá hein algo importante aqui pro Brasil tinha a casa à mão lá tinha um ano para dar aquela mobilidade a mais tinha dinheiro eu acho para Alp né acho que tinha cara o maluco tá com 4.700. então tinha decidiram manter as casas irmãos Flash vem zoando, vem a execução pro homem da A. Molotov vai impedindo aí o avanço da T1. O Rex se agasta, Smoke. Foi um primeiro tempo que parecia que vinha entrada, né? Mas acabou pisando no freio, ó. Aí o XNS vai trazendo o primeiro, o segundo pesadelo. O XNS trabalhando juntos, duas kills para cada. O Valku tá vivo, mas tá sozinho. A T1 entra explodindo no bombsite da A. E agora o Valku sozinho no mundo. Pode. Corre, ladrão. Agora você entregou o seu posicionamento, a t vai vai caçar, mano. Só cuidado com esse azul, pelo amor de Deus, olha a passagem, meu amigo, o Valko tá ali. Ele consegue, a... meu amigo. Meu amigo, olha esse cara, velho, três kills para ele. Ainda bem que não tem mais tempo. Ele vai azaralhar ainda aí, ó. E vai. Não acredito que ele vai caçar os caras, mano. Nossa, velho, olha isso. Será que vai morrer ainda? Acho que não morre não, né? Aí. É ponto da T1, mas é era um ponto que era pra dar aquele ânimo no time. E acaba saindo um round um pouquinho amargo, né? Duas kills aí no final pro Valco. O time da RBG leva um AK pra esse quinto round da segunda metade, mas a T1 tem full armado. É, mano, o, o time da RBG tá, tá jogando confiante, né, velho? Você vê que os caras estão. Começaram bem o jogo aí. Eles estão buscando os confrontos. O fono vai trabalhando fora aqui com quatro jogadores. Esperando aí alguém aparecer. O maluco está cravado aí no Secret de Alp. contas a casa uma caça. Hum, entrada perigosa, hein? XMS consegue a trade ali em cima do visto. estava marotado no cantinho. Tem mais um jogador ali aberto. Vai trazendo aí. A Kill o um Malbis. E agora é um 4 contra 3. Ainda não acharam a AK do time da RBG, Então tem que ter muito cuidado a T1. E olha o avanço do chop, meu amigo. Vai acertando os tiros, vai trazendo o pesadelo. 3 contra 3. E é mais uma arma aí pra RBG pegar. O Rex no meio da fumaça aqui. A ano vai passando pro Secret. Deve ir pro bombe da B, já tem gente lá, eu acho, né Ó, oh, não, sim Não, sim, não sei Não, tá no cat, o Malbis, e aí Vai pra B, volta pra A Que que faz a t Tem jogador descendo o duto, hein Olha que beleza, o S Não tá imperfeito aí, trazendo aqui, Vão subindo pelo duto, os jogadores vão vindo Pro bomb site da A e os deram, E deram Uma de o time da T1 mandou os caras pra B e voltou pra A, velho. E aí tem chance de chegar no oitavo ponto, ó. É um AK com chop um uma Eagle com trocado de arma, né? Aí é foda. O narrador vai falar que os caras estão com a... Tô com a... Um tá com a AK, o outro tá com a Eagle, os caras vão em troca de arma. Mas aí é, Pô, aí é foda, hein? Exclamação tabela aí, ô mano, SVK. Vou aproveitar pra galera que. Vou configurar o comando aqui da Godscent, que vocês estão falando: Godscent, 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 tá rolando nas outras stringas. Mano, teremos um rego aqui, hein? 12 pra RBG, 8 pra t O time brasileiro jogou bem aí. O último round, né? Conseguiu reverter um... uma situação delicada de ter três jogadores separados no mapa. E trouxe o oitavo ponto. Agora é round importante de novo que é armado. Todo round é importante agora, hein? Trocação boa pra t hein, mano. Entrada no bombe, as trades acontecendo. É um 3 contra 3. Vai subindo no duto, meu Deus, o timing. De granada na mão, olha o Malvis! Levou um tiro no pé, mas acertou a bala no corpo pra trazer aqui um em cima do Vis A t precisa de round, precisa de ponto e precisa de sorte também, cara. E a sorte que teve o Maubis é indescritível. O maluco abre pra trazer mais um. É ponto da t Doze a 9 teremos um rego. Ó, oh, mandei os links aí. Do jogo da God -Saint. Boa, agora sim. Vamos que vamos, hein, mano. Tenemos um rego aqui. A T1 vai se recuperando. Round a round. Agora é Eco de novo aí da RBG. Tem A WP com o Rex. O maluco meteu uma WP com quatro eagles, velho. O maluco já. Abre por ali, esperando o contato do Rex. E a primeira kill vai pro time da T1. A WP. E tentava aquele first pick, foi eliminada. Entra de. Tem, tem mais bala também, velho. Tem mais bala também. Agora não. Agora fica aí. Não abre não, velho. Pelo amor de Deus. Olha o perigo. Olha o perigo. Beleza, hein? Beleza. Pesadelo na movimentação. Tirar a WP ali de perto. Já se livra do B.O. e agora um 4 contra 3. Vai caindo o Chop na sequência. Ainda tem a W com o cara da, da, da RBG, mano. Trocação aí na rampa. O Klaes acaba trazendo o um Malbus, mas foi trocado. O que, que é isso, velho? O que, que esses caras estão jogando, mano? Pelo amor de Deus, olha essa bala do Alco. 12 a 9. Agora a t vai fazer o plant aí no nome da B. O Alco tem um clutch pra jogar. Ele já tem duas kills no round, tem defuse kit agora. Não sei se ele vai tentar, né? Essa Alp aí ele pode querer guardar, cara. Mas o loss bônus máximo. A RBG vai ter um full armado no próximo round. Então eu imagino que ele vai mesmo pra cima da T1. XNS vai dando a volta no duto e pode pegar. O timing do Valko. PRT escutou, hein? XNS vai vindo nas costas. PRT escudidinho. O Valko vai passando ali pelo vidro. E aí, Valko? Tá perdido aí, meu parceiro. É ponto da t 12 a 10 foi só perder a WP e o colete, né, mano? E o defuse? Perdeu foi tudo. É ponto brasileiro. 12 a 10. De repente, o jogo parece que é outro, né, mano? 12 a 10 pra T1, ó. E aí, quem tá acompanhando o jogo aqui quer ficar por dentro também do placar da God Saint Deixa eu ver quanto é que tá lá. Lá estão jogando um Dust 2 e tá 8 pra Pet News BS de CT, 3 pra God de TR. Meu amigo, que abalo, hein? Um começo de mapa balante aí nos dois jogos de hoje. A T1 consegue se recuperar aqui por enquanto, mas... Ainda não tem nada resolvido, cara. Precisa passar na frente, precisa fechar esse primeiro mapa. Precisa, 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 não precisa, né? Mas seria muito bom... Tentativa de double nade ali. Pra dentro do bombe da A, acabou não dando muito certo. Tem um minuto e sete ainda no relógio pra t poder trabalhar. Isa acaba rindo disparo. um tiro perigoso, hein, mano. E essa smokezinha? Olha a smoke que o cara fez aí, mano. É one way, o t É one way, pelo amor de Deus. Não vou me entrar na mira do cara. Vai tentando os disparos por ali. o PRT atropela o Viz. 5x4. Agora o t tem 37 segundos pra jogar. E deve fazer a entrada aí no bomb da B, ó. Todo mundo vai correndo já pela região do metrô. Do ciclo XNS já pega mais um aqui, ó. Mano, esses cara, pelo amor de Deus, velho. Eles conseguem os kills. As kills mais improváveis do round. A RBG consegue, velho. A mais fácil ele erra. Mas as mais improváveis eles conseguem. C4 vai sendo plantado aí pelo XNS. É um 4x3. Eu acho que a RBG vai guardar esse round, hein? Eu imagino que eles vão guardar, cara. Porque já estão tomando vários rounds na sequência. Apesar de que eles vão ter dinheiro ainda, eles vão atrás da AWP que tá ali. Quer ver? E vão guardar. Tá aí, hein, mano. Ó, ó. A t chegou na RBG, velho. Tá fungando o cangote aí dos americanos agora. 12-11. 12-11. 11. Atualiza aí, placar. Pelo amor de Deus. 12-11. Teremos um rego, mano. Mano, vamos aí, velho. Vamos aí. Aqui já tá 12-10 lá na GodSent, tá apanhando e mal começou o game. Quanto é que vai tá lá? Deixa eu ver. 9x3, meu amigo. 9x3, hein, mano. Mano, o pior não é nem o 9x3, né? O pior não é nem o 9x3 lá na GuadSt. O pior é que a Bad News Best tá de CT, velho. Na Dust 2. CT na Dust 2, mano, é dureza, mano. E a God Saint ganhou o pistol ainda, velho. Esse jogo começou um pouquinho mais cedo, né? Esse aqui da 2 começou uns 5 minutinhos mais cedo. Eu acho que o da God Sent. Kando Atomic parece travado. É sempre a mesma cara. É porque só tem eu aqui, né, velho? Então você vai sempre ver a mesma cara aqui. Se assim, um dia apareceu outra pessoa aí você veria uma cara diferente né mas enquanto tiver por aqui vai ser só eu mesmo mano né e olha a t hein Olha esse domínio da rampa A T1 consegue trazer um round de volta aí pra igualdade numérica Tem jogador no vidro, vai vir abertura Olha o maluque! O tiro podia ter pego no amiguinho, não sei se pegou Mas olha o PRT abrindo e a t vai trazendo um round de volta É 3 contra 1, um, agora o Malco tá sozinho no mundo Um round praticamente perdido A t vai buscando, vai acreditando Olha isso o Valko tá escondidinho ali, meu amigo. Ele tem duas kills no round, eu acho que ele não quer prejudicar muito o KD dele, não, hein? Hum, ele quer, ele quer, ele quer, mano. Meu amigo, ele consegue trazer o maluco. A gaezinha tira muita vida, 14. Tira muita, não, né? Tira pouco do que ele já tem. Não é possível, mano. Esse cara é imortal, velho. Olha isso. Mais um varado, mais aí. O PRT vai finalizar. É 12 pra RBG, é 12 pra T1. O time brasileiro chegou, meu amigo. O time brasileiro chegou. Depois de um começo abalante aqui no mapa da No a One, empata o jogo pra deixar a Nuck aberta. Vamos lá. Se bater 500, tira a camisa? Ah, não, velho. Que isso? Se ganhar, tira a camisa? <laughs> Se bater 500. Mano, se eu tirar a camisa, aí vai desbater o 500. Então eu não vou fazer isso com vocês, né? Muito obrigado aí, o Charles Maia. E o SVK047 pelos follows. Tamo junto, hein, guys? Vão acompanhando a T1, mano. Ah, a RBG veio aí com a UMP nesse round, mas foi a M4 do Valco que trouxe a primeira kill. Você não quis transmitir a GodSid agora a gente perde, mas fim de semana passado eu também não transmiti o estúdio comigo. E agora a GodSent ganhou, velho. Eu, eu eu tô livre dessa zica aí, tá? Você nem venha com essa, não. Vocês nem venham com essa. dele consegue uma trade por aqui. É um 4 contra 3 ainda. E tem o álcool ali com 12 de HP, cara. É praticamente um 4 contra. Meu amigo. Pesadelo? O que, que é isso, meu parceiro? Olha essa aqui na fumaça. Eu não sei nem se ele viu se ele não viu. Vamos tentar um varado aí para deixar os caras te... Ué. Ué. 28 segundos, hein? Vamos, t Vamos, T1! Olha a abertura! O XNS não acerta o disparo. Vem pra cima dele, Messi É ponto da t mais uma vez! Pra passar a frente no placar, a T1 vai buscando o jogo de volta. Em cima da RBG. E agora vai vir, Diequinho, velho. Vai vir, Diequinho! Ó! Não tem dinheiro, mano. Não tem dinheiro, velho. Você tem barba comprida ou é a sombra da cabeça? Mano, eu tenho uma barba aqui, ó. Não sei se é a sombra. Se eu fizer assim, fica a sombra também, ó. Eu acho que. Que É a barba. É, o fiscal. <laughs> o fiscal da barba Muito obrigado, Carlos, pelo seu follow. Tamo junto, meu parceiro. Veio o pause agora. Porque a RBG se pediu pause? Tá em choque, hein, mano. Qual o próximo campeonato da T1? Terça-feira, guys. Terça-feira tem jogo da T1 e da PEN. Terça às 10 da noite. Opa! Que isso? Grande Spike, grande Fábio. Muito obrigado pelo seu Subprime, meu mano. Tamo junto, hein. Obrigado por estar tá apoiando aqui a transmissão. Tá ajudando a gente aqui no canal. Obrigado de verdade, velho. Tamo aí, ó. Hoje a gente tava. e é. Mano, agora que eu me. Mano, N.A. Streamer Total, velho. N.A. Streamer Total. Eu tô há 4 horas nesta live. E agora que eu vi que as metas estão tudo escondido aqui, ó. Mas tamo bem com os subs do mês, hein? Ó, tamo bem, hein? Tamo bem. Muito obrigado, hein, mano. Mano, Spike. Muito obrigado, Let, pelo follow. Muito obrigado, Marlon também. Tá chegando por aí aqui, o round começou favorável pro time brasileiro Num 5 contra 4. a entrada aí. O um pesadelo, hein? Maluco já consegue trazer um aqui. O pesadelo a segunda. E agora num 5 contra 2. Que esse, esse é esse que a T1 vai jogando? Que beleza! O Luiz consegue trazer aqui um em cima do Malves. 4x2 ainda, não vamos. Mano, não vamos dar gosto pros caras, não, velho. Fica aí, vamos fi deixa eles, né? Deixa Meu Deus. Não vamos dar kill pra eles, não, velho. Não deixa eles gostar do jogo. É a Lete oficial? Eu não sei. Será que a Lety. A primeira dama do CS? Não sei, o Nick é Lety com dois Ts. Deixa eu ver se é a Letty. Se for, eu vou ficar pau mano. Meu Deus. É a que Que isso, Lete? Que honra ter você por aqui. Muito obrigado pelo seu follow. Tamo junto demais. Que isso, hein, velho? Olha essa stream, hein? Viralizamos! Viralizantes! Muito obrigado pelo follow aí, Let. Seja bem-vindo. Espero que vocês estejam curtindo a transmissão! Guys, a T1 passou à frente 14 a ah, 12. 14 a 12. E agora eu vou falar para vocês, hein, mano. Eu vou falar para vocês. Eu lembro do nick do Safaro tudinho, hein? Que, que tava aqui quando o jogo começou. Que tava 8x1 pra RBG. E vamos empurrar, velho. Vamos empurrar pra T1 trazer esse jogo de volta. Agora eu tô pá, mano. Nossa senhora. Olha o Clasier, meu amigo. Vamos lá, T1 PRT trazendo mais um kill. 4x, 4x vai avançando, vai trazendo mais um jogador. E agora a vantagem de um novo é da T1, 4 contra 3, meu amigo. É B de bem-vindo aqui do time da RBG. Calma, calma que o fogo pega, hein, mano. Pelo amor de Deus, não vamos tomar um aqui o beijo não. 4x3 agora, o chop vai se aproximando. O XNS tá meio isolado, a gaezinha foi boa, hein. Toma ele no pé, meu amigo. O time da T1 vai trabalhando com as granadas, vai expulsando certeza ali dali e o tempo vai passando. Cadê o retake aí, ô RBG? Cadê o retake de vocês? Não tem não, meu parceiro. Pode correr, mano. Pode correr. Pode correr porque é round brasileiro. Pesadelo. Vai voltando ali. O Waka acaba trazendo o maluco e agora... Olha que beleza, hein, mano? Que beleza. Que CS é esse, velho? É outro time, mano. É outro time, velho. Vamos, T1. É map point pra T1 15 a 12 cara. Que beleza. Que beleza. Guys, eu achei que eu tava transmitindo a disputa de terceiro lugar, mano. Isso aqui tá parecendo a final, velho. O jogo tava 12x3? Deixa eu olhar quanto é que tava pra eu não passar a informação errada, ó. Mano, tava 13. É, tava 12x3, velho. Tava 12x3. Chegou a ficar. Chegou a ficar 10x1, mano. 9x1. Chegou a ficar 11 a 1 aí, como falaram no chat. Ué, tá nervoso, hein? Nossa senhora! Aí tá nervoso, meu parceiro. Que agressão foi essa? Tava cego por ali. O XMS foi pego pelo chop. E a Timona vai ter que jogar esse round na desvantagem. Hein? É um jogador a menos. Tem dois miados por ali também. Mano, mano, a t tá confiante agora, velho. Tá confiante. Olha isso aqui, o do Malbis. 4 contra 4. Os Golden Boys vão buscando aí uma vitória impossível no mapa da NERC. Mas tem que ter cuidado. O Viz tá muito bem posicionado. Viu a sombrinha? Vazou a sombrinha. Volta daí, meu mano. Volta, PRT. Não conseguiu escapar. o Viz acaba trazendo aqui mais ainda é um 4 contra 3. Tem 50 segundos aí de round. Pra jogar a t Vão esperando, ó. Esse escopo foi escutado, com certeza, né? E aí, beitar o fino, velho. Beitaram o fino. Atiraram no varado. O chop vai aproveitando. O mal está sozinho no mundo. Já consegue a primeira kill. Vai se movimentando, mas a Smoke vai deixar tudo mais complicado para ele. A C4 tá onde, velho? Tá no miolo. E aí, meu amigo, que abalo. A T1 tava indo aí para nem sei quantos rounds na sequência. A RBG garante o 13 terceiro ponto. 15 a. 13, velho. 15 a 13. Ainda tá pra nós, hein? Ainda tá pra nós. Tem dinheiro, ano se perder esse. Tem dinheiro pro próximo, mas não vamos perder esse, não, né? Não vamos perder esse, não. Vamos acabar esse jogo agora, velho. Vamos acabar esse jogo agora! Não vamos deixar a RBG crescer. João vai trabalhando pelo fora ali com dois jogadores. O Alco esperando contato mais quis. Que smoke safada essa aí, mano. Vazou o pezinho ali do PRT. Vai tendo trabalho ali com o jogador que tá no secret, a T1. Flashbang nas costas. Do XNS pra avançar ali pelo fora. Ele vai ganhando espaço importante de mapa, né? Ó, tá chegando aqui pelo terra. Foi expotado agora. E aí, pelas costas, vai vindo o álcool. Vai trazendo aqui o... Mais um round que a T1 vai ter dificuldade para jogar, hein, mano. Passou na molotov por ali. O XNS foi punido. O Malbis também foi. E agora no 5 contra 2. Tá complicado o negócio. Deu ruim, mano. Deu ruim vai pra B. E a t tá indo. Pesadelo e maluco, hein. Já chegaram por aqui. A Flashbang foi boa. Já foi expotado por ali. O vice tá no chão. 4x2 agora. Já desceu para B o maluco. E agora. Essa decisão foi boa, cara. Porque ele adiantou muito a jogada. O problema é que tem jogador ali. Que isso? Olha o maluco trazendo mais um. É 3x2. 20 segundos para jogar, T-One. Vem pro cover ali. O pesadelo. Tem gente na porta dupla. A C4 tá plantada, meu amigo. E agora, t Tem que se movimentar, velho. Tem que sair daí os dois. Entrada no Make Bread. E agora, mano? O round tá aberto. A RBG vai vindo aí pra um retake. Com a vantagem numérica, todo mundo junto. A 1 plantou a C4 pro Breaking Bad. Vão ter que brigar aí na mira mesmo por essas kills. Se abrir a porta, vai tomar, hein? Se abrir a porta, vai tomar. Kill do maluco e a troca acontece. Pesadelo agora no 2x1. Será que tem? Será que não tem? Pesadelo. Abriu mais um. No cover perfeito. Faz eliminação. É ponto da RBG. Aqui vai até... O fio da navalha, meu amigo. 15 a 14 a John tem mais um armado pela frente. É GG ou é OT, guys? É GG ou é OT, mano? Mano. Eu já vou falar, hein? Eu já vou falar. Independente do resultado desse mapa aqui, a Chuan já é. Já venceu ele moralmente, cara. Pelo menos isso. Mas vamos empurrar, mas vamos empurrar. Vamos empurrar esse 16o ponto. Por que ele não atirou na porta? Não sei, velho. Chuan mais uma vez trabalhando na paciência. Olha a safadeza dos caras, hein? Pagaram o Molotov ali que não tinha ninguém. Agora a T1 vai ficar preocupada com aquela posição. Valco vai passando por aqui. Tem jogador ali no fora. Foi taxado, meu amigo. PRT. Trazendo a primeira aqui do round. São 50 segundos no relógio. A T1. Começa bem 5x4. O time da RBG começa a recuar para dentro do bom e começa a se compactar. E o Glazer vai trazendo mais uma eliminação. Olha o spray do Rex, trazendo três jogadores. E agora no mundo tá sozinho, maluque. Teremos um overtime. 15 a 15. Que jogaço, hein, mano? Que jogaço, velho. Delay zero? Delay zero, é. Eu, é porque delay tá na mente, né, guys? Às vezes eu leio uma mensagem que já passou aí. Vocês acham que tá com delay, mas não tem delay não, mano. Nossa, agora que eu tô vendo aí o. O jogo da God tá 12 a 6, hein, mano? Pelo amor de Deus. Pra bed nos bears, né? Mano, é o seguinte, eu comecei essa NUC aqui meio... Meio abalado, velho, eu acho que todo mundo, né, eu tava acompanhando aqui a... RBG chegou a fazer 9 a 1 aí de TR, cara, mas a T1 vai mostrando o quê? Que esse mapa é TR, velho, que não tem negócio de nada, não. Foi buscar de TR também. Eu falei, né, no jogo contra God Saints, a Gwadicente a t jogou muito bem do lado TR, não deu tanto bom assim, não deu tão bom do lado CT. Mas do lado TR funcionou muito bem, cara. Agora é o seguinte, OT. Vamos fazer dois. Doinho? Vamos fazer doisinho de TR aí? Doizinho de TR tá bom, hein? dois de TR tá bom, velho. O importante agora é não deixar a RBG fazer mais que um round, cara. Porque se fizer dois at eu acho que esse jogo tá resolvido. Talvez uma escolha infeliz da RBG, né? Então, quando eles escolheram o um mapa, eu fiquei, ué, escolheram um dos mapas mais fortes da Twan. E aí os caras foram meter o 9 a 1 eu pensei, eles tinham um plano pra NEC, né? O que você disse, eu disse. Um plano pra NEC. Mano, a T1 também tinha um plano pro lado TR. E funcionou, cara. Agora é o seguinte: eu acho que independente se, se a RBG ganhar aqui ou não. A t tá de volta na MD3, né? A T1 tá de volta na MD3 Pelo menos isso dá pra dizer Ó, a gente tá no aquecimento aqui De intervalo Então os jogadores vão fazendo essa pausa aí Dando uma respirada A RBG, né? Aproveita o tempo pra voltar do choque aí Pra voltar do choque Vai, Eita, que a música tá alta, hein, mano? Mas aparentemente o jogo deve voltar a qualquer momento, hein? Eita porra, cavou, hein? Cavou, velho. É aquecimento, mas você cavou. Estamos live de novo, senhores. Estamos live, senhoras e senhores, de novo. Pra esse overtime aqui, 15 a 15, não. Apadana que a T1 foi buscar esse. Empate, né? Poderia ter fechado a partida no tempo regulamentar. Foi buscar o um empate, virou. E a RBG aqui buscou o overtime. Vamos ver se o time brasileiro tem mais sorte aqui nesses rounds. A partir de agora. Acho que dois pontinhos de TR. Tá bom, mano. Vamos empurrar dois pontinhos. Frita, brasileirinho. E vamos que vamos, hein? Vem passagem aí da T1! O pesadelo já foi punido pelo Rex, mas já desceu do T1! O maluco conseguiu uma kill lá no fora! O Chop já respondendo. Duas eliminações pra ele. E caiu mais um da T1! E agora o Malbi sozinho. A C4 caiu no bomb, né? Nossa, olha, olha a safadeza dos caras. Olha esse ângulo, velho! Na hora que entrar na batida, entrou na live, então, né, velho? Mano, olha o ângulo que o cara tirou de Alp aqui, ó. Ah, não dá pra abrir a. Eu já tava indo pra abrir a porta aqui, ó. Não dá, né, velho? Eu sou fantasma. Vocês assistir o Ghost já, velho? Que o cara tenta mexer nos objetos, mas não pode? Eu tava fazendo a mesma aqui. Ângulozinho safado, hein, mano? Ângulozinho safado aqui, ó. O primeiro round não começa muito bom. Eu acho que a Tijuana, a boa aqui, era jogar. Spoiler? Porra, velho, se você não o Ghost. A boa da Tijuana aqui era. Nossa, vocês estão de brincadeira comigo, né? Vocês estão de brincadeira comigo. Ah, mano, agora que eu vi que o Jaffe mandou 19,16, ô Jaffe, não vamos mandar placar? Que a galera acha que é spoiler, velho. Eu sei que você não mandou spoiler, tá? Eu sei que você não mandou spoiler. Porque isso não existe. Não tem como você saber. Mas eu vou apagar a sua mensagem. Por favor, não mande mais placar, guys. Não mandem placar. Porque o chat fica todo oriçado e, ah, spoiler, spoiler! E. Não, né? não quero ter que taxar ninguém. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Acho que a boa... Era... É, eu ia falar isso que o... o Danilo mandou. Eu acho que a boa da t era jogar mais lento, cara. Um pouquinho mais lento como eles estavam fazendo. Nesse round aqui, já começamos com um a menos, né? Ó, o pesadelo começou muito mal. Ih... Ué. O que, que aconteceu aí, guys? Vamos ir, mano. Vamos acordar. 5x3. t vai sendo punida na passagem da B, na passagem do fora também. Foi uma descida rápida pelo duto do pesadelo. Aqui no fora vai caindo um por um 5x3 agora. Os Golden bots precisam achar as kills aí nesse, nessa região para tentar buscar esse mapa, buscar esse round, né? Tem como ainda, já ganhou aí uma situação de desvantagem em Atuan. A RBG que não é boba nem nada vai jogando safe do safe do Biruleib, só pulando, esperando. Nem a abertura, passagem da Tiwan Já espotou ali o Clays, ó. Ele vai recuando pra segurança do bombsite, vai chamando seus amigos. Já sabe do posicionamento dos dois. O perigo é a granada na mão. Ele adianta a jogada do Maluque. Consegue aqui. E agora cai por último o mal. A Chuan tentou entrar nessa vez Mas aí a RBG conseguiu o round clean, cara. Se não perderam nenhum jogador, 17 a 15, não vieram os dois pontos, né? Mas quem sabe, um décimo sexto. Qual a ideia dessa tua foto do canal? Esse astronauta louco, se puder explicar, agradeço. Sou eu, né? Na foto do canal. é Porque aqui, ô, meu caro Josux, você tá na nave, né? Você tá na nave a nave dos navegantes do espaço-tempo do CSGO que assistem aqui os jogos com a gente, né? No dia a dia. E é isso. Sem, sem muita fofoquinha. Olha o PRT, hein, mano. Passou no sapatinho ali no fora para trazer o álcool E o Mouse na paciência, trazendo o Visa. A não vai tendo paciência nesse round. As bulas vão entrando na mira. O problema é que o Chop avançou num timing perfeito aí. E pode pegar a de costas, mas o maluco volta para cobrar. E agora um 5 contra 2, 4 contra 1. Um. Na hora que eu falei, caiu mais um. At1 pode chegar no 16. Você tá com a C4, maluqueira. Volta aí, meu mano. E vai pra A, né? Que a A já tá clean, ó. A, a tá clean. Eu assustei aí, mas tem gente lá em cima já, velho. Tá sozinho o Rex na B. Consegue aqui o cima do Mobs. At1 vai ter o plant da C4. Um plant aberto aí pra todo mundo ver, né? E aí, ô, oh, Rex. Hoje não, né, mano? Não vai ser hoje que você vai ganhar um 3x1, né? Não vai ser hoje. Beleza, beleza, hein Beleza Ponto da t 17 a 16 Vamos fingir que essa que Acordou normal hoje, né Vamos fingir que a t não fez ali 13 po 12 pontos de TR Vamos fingir que a t fez 12 pontos de CT Porque agora a t passa pro lado de CT Que é o lado mais forte da Nuke Mano Né Vamos Empurrar, a mamor, mamou? Nossa, velho, cadê o jogo? Hum, perdeu o primeiro mapa, hein, guys? 16 a 7 lá pra beber nos bears, velho. Aí é um começo de uma bala, hein? Dust 2 era pick de quem? Eu desconfio que era da God né? Era da God Sent, a 2x2. A nos Bash picou o inferno. A God Sent joga bem inferno também. Agora, esse terceiro mapa... Esse terceiro mapa deles lá que é embaçado, hein? Que é Overpass, velho. Overpass, eu não sei como é que a God tá jogando, não. Ah, aqui não tá valendo não, guys. Ó, deixa eu botar... Aí, na hora que eu boto a musiquinha pra dizer que não tá valendo, tá valendo, né? A partida tá live aí! Para mais um round, a Tiwan passa para o lado defensivo. A RBG está do lado TR. Precisa de três pontos. O time brasileiro para fechar aqui esse mapa. Esse primeiro mapa da disputa de terceiro lugar. Vamos lá. Molotov tira o maluco de posição. Tem gente ali no fora. Tem que ficar esperto, hein? Sempre tem um costinho aí no time da RBG. E dessa vez o cara já meteu o pé pro Secret, ó. Já foi. Eles vão tentar esse split aqui pra rampa. Eu não sei se a t sabe que alguém passou. E é o Malbis. Na defesa da região. Olha aqui beleza. O spray do Malbis encaixa no primeiro. O segundo saiu machucado dali. Vantagem um pouco... Metade pequena que era da t né, acabou caindo aí o pesadelo dentro do duto, ficou sem ter pra onde recuar, e agora a EBG vai dominando o bombsite, vai plantar a C4, tem que tentar o retake né. Overtime não tem conversa né, ainda mais overtime de 16 mil. Tem um jogador muito miado. A T1 vai ter que buscar aí os contatos. Se trocar de arma o maluco, era uma boa, hein, mano? Jogar com três rifles, eu acho que era a melhor situação possível. A T1 tá demorando. Vai chegando pela rampa. É rotação com os três jogadores juntos. Abertura. Não é possível que o Wissam acertou essa bala. E aí vai tentando o PRT. Consegue a kill. Consegue a segunda. E o XNS tá sozinho no clutch agora. 2x1. Vai se movimentando. A C4 plantada no aberto. Tem smoke pra ele. Veio a smoke na C4. Mas aí, abriu o jogador da porta, não teve o que fazer. É map point para RBG, 18 a 16, meu amigo. Se você queria emoção, você tá tendo, hein, velho. Se você queria emoção, você tá tendo. 18 a 16. Não pode mais errar, T1. A jogada da RBG nesse round é pro fora, né? PRT tá ali pelo terra. Tanto o álcool. Vai abrindo. Uma kill para cada lado. PRT e o álcool. O time da RBG aparentemente vem com split e no bom site da tá. A. Ah, Onde o Rex vai tentar uma passagem pelo fora, né? O problema é que esse cara é um safado, velho. Olha onde ele... Par... Não, é... Que? Nossa, foi o um cara de AW lá do outro lado, mano. Pelo amor de Deus. Aí é foda, hein? 4 contra 3. A T1 tem um round difícil pela frente. E é o round do jogo. Precisa pontuar. Não pode. Não pode tomar esse ponto porque senão o jogo acabou, velho. Malpis avançou ali pelo fora, trouxe a eliminação, mas agora um 3x2. Tá bem posicionado o PRT, o XNS dentro da casinha. Abertura do XNS, olha o presente que caiu no colo dele, hein? Só C4, meu amigo. 30 segundos aí pra jogar. O PRT tá muito bem, vai trazendo mais um kill. É 2x1 agora, já escutou, já escutou. Flashbang acaba sendo eliminado e agora tá sozinho no mundo o XNS. Uvis o já trouxe clutch a doidada hoje aí, o XNS. Tem que garantir o um round. É XNS contra Viz. Ele vai abrindo. O Viz vai chegando. Pegou a C4. Vai conseguir plantar na segurança. XNS vai tentar adiantar. Será que deu? Será que não deu? Ele chegou atrasado e agora meu amigo não. <laughs> E o primeiro mapa vai para RBG aqui em cima da t